nascimento. Ah, é verdade. Desculpa, Mongo Eggs. Olá, Mongedron. Sejam bem-vindos de novo. Queremos que tenham uma boa experiência de trabalho. Quase morrendo, quer dizer, trabalhando com a gente. Ei! Para não cansarem da voz que estão ouvindo, use o teclado para selecionar uma nova personalidade, para lhes fazer companhia. Jaca Torta, o teclado de Win99. Mas é novinho, Mongo. De que adianta ser novinho se não presta? Parece que você está tendo dificuldades com o teclado. Eu vi o que estava tentando escolher como voz que lhe agrada e vou completar para você. Obrigado por escolher a companhia de Adolescente Mala Sem Alça. O quê? Tá doido? Tá doido? Ah, dois tombos pra tomar conta. Ei! Ele conhece a gente, Mongo! O elevador parou. Pode sair, ô. Tanto faz. Fica aqui se quiser. Quem se importa? Credo! Que educação é essa? Ok, vamos começar com o trampo. Veja se a Balora está no palco. Ou não, cada um com seus problemas. Ah, é mesmo! Vou acender a luz. Neca de pitibiriba da Balora. Tá só aqui! Drongo, velho. Isso deve ser maneiro. Manda ver, mano. Time Fox. Deixa ele pronto pra ralar amanhã. Tá. Não tá lá! Dá choque! O Drongo é dos meus, mano. Não, Drongo. Ele vai ficar bravo com a gente. Não se preocupe, mano. Ele não consegue me ver aqui embaixo. Mas eu sim. Tivemos um problema com o sintetizador de voz. Voz padrão restaurada. Por favor, prossiga através do duto à sua frente para o auditório da Circus Baby. Vamos verificar a Baby. Parece que vamos ter que motivar a Baby com... choque! Parece haver um defeito na energia. Por favor, aguarde enquanto eu reinicio o sistema. Ufa, vamos ter um pouco de sossego. Enquanto isso, vocês ficarão sem o sistema de segurança que protege vocês dos animatrônicos. Jaca Torta, estamos em perigo, Drongo! Ah, Duide! Até mais. Socorro, Drongo! E agora? Os animatrônicos estão tudo vindo para atacar a gente! Ei, aqui é a Circus Baby. Tem um vão embaixo da mesa. Usem como esconderijo. Boa ideia! Obrigado, Baby! Ai, um olho gordo! O olho gordo ficou com mal olhado. Escutem, Mongodrongo. A voz vai mandar vocês correrem para consertar a energia. Mas não corram, senão a Balora pega vocês. Que voz traíra! Obrigado, Baby! Obrigado pela paciência. O sistema não pode ser reiniciado automaticamente. Vocês vão ter de reiniciá-lo manualmente na sala do Fantasy Fred. Corram até lá. Correr, é? Sei. Nossa, que longe. Vamos correndo pra chegar logo, Mongo. Não, Drongo! Ei, você que me deu choque. Vou te pegar. Que bom, Mongo. Ela só quer pegar você. Jaca Torta, Drongo. Que amigo você, hein?
Deus! Como assim? Funtime Fred? Funtime Fred? Sabe quem deu choque?